Rua Maringá, bairro Porto Cristo, zona leste de Porto Velho. Dois irmãos estavam neste local, bebendo, comemorando, conversando, rindo. Do outro dia para o outro, começava a clarear, sol nascer. Mas só que o seguinte, já estavam embriagados e começa uma discussão entre eles. Olha um bate-boca, diz que foi violento esse bate-boca. E entram para as vias de fato, luta corporal. O homem de 37 anos foi atacado pelo irmão de 36 a golpes de faca. E olha, gente, foram muitas facadas, tá? Foram aproximadamente 9, exatamente 9 facadas que esta vítima aí foi golpeada pelo irmão. Depois disso, o irmão de 36 anos de idade pega uma bicicleta e foge do local. Imediatamente é chamado socorro médico. Vai e leva o homem até a UPA da Zona Leste, mas pelo estado da gravidade dos ferimentos, ele foi transferido para o Hospital João Paulo II. A Polícia Militar foi ao local, fez buscas pela área, mas até o momento não encontrou aí o autor desta tentativa de homicídio. O caso agora vem para a Polícia Civil investigar. Curtiu? Inscreva-se para não perder os próximos vídeos.